com vocês. Oi, pessoal. Gente, eu voltei aqui na loja, no KS, pra ver o forno, né? Porque eu fiquei pesquisando, vendo, vi online também. E eu acho que a gente vai ganhar as vantagens se comprar aqui na loja. Então, vamos lá pegar o forno e ver. Vamos ver se tem, né? Porque eu vim aqui, acho que foi no sábado. E aí, ontem não deu pra eu sair de casa porque eu fiquei gravando. Ai, que bonitinho, arrancou. É carimbo, gente. Fizemos uma pequena comprinha, compramos essa peça roxa aqui. Que está zoando a minha caixinha já, né? É. Pegamos o nosso forno, que meu marido não me ajuda a escolher, né? Você vai mostrar? Então mostra. Não coloca o dedinho, hein? Aqui, ó. Ah, tá. Vamos mostrar. Olha o nosso forno novo. Já está sendo usado por necessitado, não, né? Não, que isso? 100 mil. Oi? 100 mil. 100 mil o quê? Esse forno. Meu Deus. 100 mil. Pegamos esse forno 100 branquinho. 100 mil. Que 100 mil o quê? Tá doida, menina? Esse daqui, na realidade, foi o mais barato, né? 100 mil. Ele custou 30 e... 33 era o outro. Acho que esse daqui foi 40. 100 foi? Mil. 100 mil. Acho que esse daqui foi tipo, uns 40 mil. Mas na verdade, aí a gente chorou. Ele fez por 36, né? E aí eu falei se ele não fazia mais barato. E o carinha falou: ok, eu abaixo 3 mil. 3 ou 4 mil ele abaixou. E olha só. Uau, já adorou. Aquele outro tinha que trocar mesmo, que ele não tava deixando douradinho, bonitinho, assim. E esse daqui tá bem bonito. E ele é bem simples, assim, não tem nada de complicado. 250 graus. E o legal dele é que dá pra programar até 2 horas e meia. E outro só até 90 minutos, uma coisa assim. Esse daqui dá pra programar mais tempo. Então, foi bom, foi bom. E foi 40 mil. Depois eu coloco aqui pra vocês aqui embaixo quanto que é convertendo. Aí nesse forno ele vem essa grelha aqui. Vem duas formas. Esse daqui é de 31 litros. Eu acho que o que eu tinha era 30. Esse daqui é um pouco maior. Aí ela fica meio que... Essa forma que tá aqui é do outro forno. E ela fica... Você tem que colocar ela certinha, dividindo bem o espaço. Porque senão ela cai. Aí eu coloquei uma vez, pum, caiu. Pegamos o branquinho, na verdade eu queria um outro. Que era igualzinho o meu, tava até mais barato. Só que só tinha na cor vermelha e não rola vermelho aqui, né? Eu acho que não ia combinar nada aqui. Quem é que tá me chamando? Quem é que tá me chamando? Tinta. Pra que tinta? O que você tá fazendo? Liga. Pronto. Vai, escova rapidinho, vamos. Gente, temos que ir. Cadê o controle? Cadê o controle? Corre, corre. Vai lá lavar a boca. Bora, bora, bora. Ai, que coisa mais linda. Fazendo a lição. Hoje ele aprendeu candis novos, gente. Caminé. Mas esses difíceis que são os gostosos de fazer. Cheguei em casa, gente. Eu já tô preparando ali a jantinha. Vitória e eu estávamos com fome. Mas o Gaidiva não falou nada? Esse, mas não tinha nada. Nenhum! Mas na verdade não pode, mas o sensei pode. Carimbão, né? Que vergonha, Ju. Ah, mamãe. Eu deixei aí, mamãe. Olha, menina. Verdade. Mamãe aqui, rapaz. Olha, nenhum. Que vergonha. Você tem que dar todos os dias na minha mão, Ju. Eu deixei aí. Vamos aonde? Farmácia. Já comprou um outro. Um amiguinho lá atrás. Comprar caderno pro Giovanni, né? Olha que escuridão. Vamos comprar caderno pro Giovanni. Tenho que comprar amaciante e sabão também. Ah, é verdade.
Essa vida corrida. Essa vida corrida. A mamãe não tem, né? Não, acabou. Bora lá. Chegamos em casa, gente, e já saí distribuindo, tipo, tudo que eu comprei. O Giovanni comprou um shampoo diferente lá, e aí eu comprei aqui de diferente esse arieiro que ele tem. Eiro, né? Arieiro. Então, o que que eu falei? agora tá vindo esse PM 2.5, né, que é o Piemo Nitengo, que é uma poeira da China, então... É bem forte. Vírus, né, também é o vírus. Então... Tirar muito rápido. Uhum, então ele ajuda a lavar melhor as roupas e tirando essa poeira que tá vindo aí da China. E eu peguei esse mesmo maciante que eu amo, esse Haminga. Que é de 24 horas que ele fica na roupa, o cheirinho do amaciante. Ele é bem assim, levinho. Ah, é muito gostoso, gente. O cheirinho dele é bem suave, cheiro de roupa limpa, sabe? Muito bom. E o cheirinho desse arieiro também é muito bom. Então eu peguei pra testar. Eu ia pegar um outro da Nanox, uma coisa assim. Eu vou provar depois que acabar esse, tá? Porque eu pensei melhor e por causa disso que eu peguei, na verdade. E pegou um livrinho pra pintar. Ela ama pintar, tá na fase de pintar. Eu tô na fase, sabe o quê? Você tá na fase do quê, filho? Desenhar! Que bom, né? Vamos então, gente. Caramba. Nossa, eu... Que lindo! É verdade. Vem, eu passei um... Eu provei que lá tem olhinhos pra você provar. E eu provei um olhinho lá de mel, ele é orgânico. Cheiroso. Gente, é muito cheiroso, muito gostoso, muito... Não sei, esses tempos eu tô meio invocada com o meu cabelo. E tô achando cada produto legal pra ele, sabe? Que antes eu não conseguia achar, não sei. Acho que minha visão pra produtos de cabelo abriu. Vamos, vamos, depois você vê isso. O John tá doido pra mexer ali na cozinha com tomate. E aí, agora... Eu vou reabastecer tudo aqui, deixar aqui. Bom, eu tenho que encher tudo aqui. Ai, meu Deus, esse fio aqui. Eu tenho que encher. Esse daqui eu vou usar assim mesmo. E esse daqui eu vou pôr na... Vou pôr na garrafa. Oi. Pessoal. Ah, é esse daqui que o Giovanni comprou, né? Uhum. O Giovanni, ele quis esse shampoo aqui. Esse é bem forte. É, ele falou que isso aqui não precisa de condicionador. Esse Jill é uma figura, não precisa de óleo. O Jill vai inventando tudo, né, Jill? Vamos lá. Muito quente o meu pé. Vem, vem aqui arrumar o cabelo. É, eu sei que eu vejo que você acorda sem meia sempre. Vem ver. Acabaram de tomar um banho. E aí, o esquema é esse. Ei, Jill, vai cair, Jill. Eu pego pra você. Seu pai tá doidão de ter separado essa roupa pra você. Passa o creme. Vem cá, Vi. Vi, vem aqui. Vi, Vitória. Tá escuro. Tá escuro, vai. Vem. Por que não vai? Escuro. Eu fiz assim, aí eu bati e voltou tudo. Mamãe! Com coisa que seu cabelo. Parece o Jeff! Mamãe, olha! O que? Olha tudo! Tá careca aí? Meu Deus! E agora? Eu sou de Chan! Eu sou de Chan! Quer ver ele? Eu comecei assim. Vai lá pegar uma blusa. A blusa tá na escada, aquela blusa fina. Mamãe, eu de Chan fez assim, ó. Eu vou fazer assim, ó. Assim é o Odissan? Sim. Pintar esse Odissan. Ô, John, eu acho que você tá colocando muita pasta. Você não acha, não? Vem, garotinha. Não! Vai tirar agora!
que é isso? Que é pra dobrar. Olha como que o papai faz. Um pouquinho, um pouquinho. Tchau, pessoal. Vou dormir. Tchau. Se cobre. Olha um monte de roupa que o Giovanni deixou espalhado. Tchau, eu reuni tudo, deixei aqui pra ver qual é suja e qual é limpa. Né, amiguinho? Pessoal, vou dormir. Tchau. Ah, você dorme assim, todo pleno? Você cara de pau. Vai, beijo, te amo. Tchau. Bye bye.